you go, give it. É, tem uma mensagem das filhas da Kátia. Eu tô sem ligar aqui. Essa carta é da Jéssica. Eu quero dizer que neste exato momento não existe distância física entre nós, porque meu coração está aí com vocês. Sintam-se abraçados e amados. Eu agradeço todos os dias por ter aprendido com vocês que não existe distância para o amor e quando queremos de verdade, tudo é possível. Obrigada por me mostrarem o que é amor nessa vida. Cumplicidade, companheirismo e por mostrarem que a paixão nunca separa. Mãe, que orgulho que eu tenho de você. Você é uma mulher incrível, guerreira, sonhadora, batalhadora, carismática. Inclusive, é incrível como todos gostam de você. Mas tem como não gostar da sua dona do maior coração do mundo? Você é minha inspiração e eu te amarei sempre do tamanho de todos os mundos. Eduardo, obrigada por cuidar, zelar e amar. A pessoa mais importante da minha vida. Obrigada por ensiná-la a voar e que ela merece o mundo. Mas não tenho que agradecer só por estar fazendo minha mãe feliz. Eu preciso agradecer pelo papel de pai e avô que você exerce. Obrigada por toda a preocupação, todo o carinho e amor que tem por todos. Eu desejo a vocês toda a felicidade do mundo. E que o universo devolva toda a energia maravilhosa que emana. Desejo que nunca falte cumplicidade, respeito e amor. E todos os dias vocês percebam que nem sempre o relacionamento é fácil. Mas vocês têm mais, o mais importante, que é o amor. Eu amo muito vocês e logo, logo estaremos abraçados e brincando com cerveja boa, é claro. Esse novo também. Amamos vocês muito. Falou a parte boa. Agora somos uma grande família. Essa parte até eu gostei da guia. Enfim, chorem. Deem risadas e abracem e sejam felizes. Com todo o amor do mundo, Jéssica. Que lindo. Ainda tem o choro. Estou arrepiada. Essa é da Aline Fantini. Ainda bem que eu só tenho duas filhas, né? Agradar a Deus. Amados, primeiro de tudo, saibam que estamos aqui com vocês, de todo o nosso coração. Tá mesmo. Uau! Como vocês chegaram até aqui? Que história! E eu adoro quando alguém me pergunta a história de vocês. É dessas bonitas de contar, que nos fazem acreditar no amor e escancaram como Deus é maravilhoso e nos reserva surpresas maravilhosas. Mãe, respire fundo. Sinta calmamente o ar entrando em seus pulmões. Eu tenho que dizer isso hoje pra você. Muitas vezes ela falou isso hoje. E veja que trajetória linda é a sua vida. Tenho muito orgulho de você. Forte, guerreira, destemida. Te escolheria mil vidas para ser minha mãe. Dudu, que bênção ter você em nossa família. Digno, honrado, um homem que com muito orgulho meus filhos chamam de vovô. Amados, mergulhem de cabeça nessa nova fase, vivam por inteiro, se doem um ao outro, se apoiem, se respeitem, brindem as dificuldades, brindem sem motivos em uma terça-feira chuvosa. Busquem a felicidade todos os dias. Sejam escandalosamente felizes. A vida é breve e a felicidade é urgente. Amamos vocês. Aline, Carlos, João Vitor e Pedro. Nós também amamos vocês.
Viva os noivos!